Olá meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui rapidinho falar um pouquinho sobre a minha experiência com a Tu Makeup, essa escola de maquiagem profissional online. Há 2 anos atrás eu estava procurando uma certificação profissional, porque eu já trabalhava com maquiagem como renda extra, e procurando na internet, eu pensei, eu vou procurar um curso online, porque naquela época eu ainda trabalhava e estudava, né? Cursava nível superior. Então, o tempo era muito corrido, então não encaixaria mais um curso presencial na minha agenda. Então, eu optei por fazer um curso online. E a partir do momento que eu fiz a minha pré-inscrição, eu demonstrei o interesse no curso, a Grace entrou em contato comigo e eu achei muito interessante, muito importante, porque eles acompanham de perto o desenvolvimento das alunas e o acesso através de redes sociais. Facilita bastante a comunicação da aluna com a instituição. E por ser online, a gente pensa que não vai ter suporte, que a gente tem que se virar para dar conta do recado. Não é bem assim. Quanto ao make-up, eu vi esse diferencial porque eles realmente se importam se a aluna está aprendendo, se importam em incentivar a aluna. E eu acredito que a Tu Makeup, pelas experiências que eu tenho, ela tem um rico conhecimento.